Olá, meus amigos e amigas, tudo bem com vocês? Me chamo Andrade Van e vocês estão no canal Pedreiro Mineiro. Estou passando aqui hoje para dar notícia que o Banco do Brasil, através da Fundação Sesgran Rio, acaba de divulgar a folha resposta. Tudo bem, pessoal? Hoje, no dia 26 de 10, do 10 de 2021, acaba de ser divulgado a imagem do cartão resposta do concurso Banco do Brasil. Vocês só clicar aqui, o link está na descrição desse vídeo. Vocês clicam aqui e vão ser direcionados para esta página aqui, que vão te pedir o CPF, a senha do seu concurso e aqui esses caracteres aqui embaixo também. Depois aí vocês vão obter o cartão respostas em suas mãos. Se gostou desse vídeo, deixa seu like, comente e compartilhe esse vídeo nas suas redes sociais. Um grande abraço, nos vemos nos próximos vídeos. Tchau, tchau e até a próxima.